Ônibus que quebram no meio do caminho viraram rotina. Vindo do lado do Lago Norte, quebrou na estrutural ali, ó. Retrovisores quebrados, pneus carecas e rasgados. Pela manhã, o motor deste ônibus pegou fogo em Sobradinho. Raro pegar um ônibus que tem um confortozinho. Esses são os reflexos da idade da frota de ônibus. Quase metade dos 3.953 coletivos que circulam aqui tem mais de 7 anos de uso. Tempo considerado limite pelo Conselho de Transporte Público Coletivo do DF. Este ônibus tem 14 anos de viagem, fios soltos, câmbio remendado. Daqui para frente, mais carros assim deverão ser vistos na rua. O GDF autorizou, no fim do ano passado, o cadastramento de veículos com mais de 7 anos. Segundo o DF Trans, foi a solução encontrada para não tirar os ônibus de circulação antes da licitação prevista para este ano. Mas a concorrência vai aceitar ônibus usados. Aquele empresário que venha participar de uma licitação, ele vai receber uma pontuação pela frota dele, né? Essa frota, obviamente, tem que estar abaixo, com uma idade abaixo do limite previsto. E quanto mais nova a frota dele, mais pontos ele terá na licitação, né, no processo. O Ministério Público entrou com ação na Justiça para obrigar o GDF a fazer a licitação. O governo recorreu e há um ano e meio o processo está parado no Tribunal de Justiça. O processo de licitação deve ser agilizado, porque somente dessa forma, com a renovação de toda a frota, é que o problema será resolvido. Olha, essas empresas acumulam 72 mil autos de infração desde 2003, 39 milhões de reais em multas não pagas. O DF Trans diz que está fazendo um levantamento do que ainda não prescreveu para fazer a